Sexual em Goiânia não pegou. Em Minas explodiu, em Santos já rolou. No Nordeste as mina vai, no verão vai pegar. Então faz um tchá-tchá, o Brasil inteiro vai cantar. Com João Lucas e Marcelo, eu quero tchu. Eu quero tchá. Eu quero tchu, tchá, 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 tchá. Eu quero tchu. Eu quero tchá. Eu quero tchu. Pra viritar, a galera tá no clima, todo mundo quer dançar. O Neymar me chamou, disse faz o tchu-tchá-tchá. Perguntei o que é isso, ele disse vou te ensinar. É uma dança sensual, em Goiânia não pegou.